para me passar mais coisas sobre esse tema aí. Laís. Laís, tá aí. O telefone dela. Boa tarde, pessoal. Estamos aqui, mais uma live aqui na nossa TV do PT. Queria cumprimentar aqui a todos que estão nos ouvindo, cumprimentar aqui meu companheiro Zé Neto, deputado federal do PT da Bahia, que está aqui participando também junto com a gente dessa live, né? Essa live importante que a gente está querendo conversar aqui sobre o assunto que aconteceu nessa semana. A manifestação dos entregadores de aplicativo. Aqui em São Paulo, mais de 1.000 entregadores participaram, né, dessa luta contra a desregulamentação do trabalho, contra o desrespeito à CLT. E foi uma luta muito importante. Quem comandou aqui foi o pessoal do grupo dos entregadores antifascistas. É um grupo pequeno, mas muito mobilizado, que tem organizado essa luta. Porque aqui, Zé, eu cumprimentar o Zé Neto aí, aqui em São Paulo, esses caras estão ganhando uma merreca, como diz o povo, uma merreca. Estão ganhando R$1 por quilômetro. Então, mas não conta todo o trajeto, não. Conta só o trajeto entre o restaurante ou o produtor lá da comida e o lugar onde ele vai entregar. Então, todo o trajeto que ele tem que fazer antes e depois não é contado. É contado só aquela distanciazinha. Então, cada entrega ele recebe R$3, R$4, R$5. É uma merreca. O pessoal está trabalhando 20 horas por dia para tentar sobreviver nesse desemprego que nós estamos vivendo no Brasil. 20 milhões de desempregados, 12 milhões são os que estão buscando emprego, e 7 milhões, 8 milhões daqueles que foram desempregados, mas também não estão procurando emprego, porque sabe que não tem muito para onde correr, né? 30 milhões de pessoas que estão trabalhando menos do que gostariam, então total aí 50 milhões de pessoas praticamente subutilizadas. E é por isso que essas empresas de aplicativo estão reinando, né? Estão faturando milhões de reais, bilhões em cima das costas dos entregadores. Então, queria passar a palavra aqui para o Zé, né, e a gente fazer esse bate-papo aqui sobre essa situação que nós estamos vivendo. Boa tarde, Zara. Boa tarde a todas e todos que estão nos acompanhando. Para mim é um prazer imenso. Opa, eu sou fã do cara. Eu aqui na Bahia, deputado estadual, olhava para lá para o noticiário do PT, eu via esse Zaratinha, um cara retado. Aí hoje, rapaz, eu sou colega do cara, olha que negócio bom, retado. Eu estou bem nessa fita, viu? Aí eu sou colega do cara que eu era fã, eu estou uma alegria retada. Então, Zara, é um prazer estar contigo, você que é uma figura tão comprometida, tão envolvida com a vida da nossa nação, com o nosso partido, com o conteúdo do que a gente apresenta, que é muito importante. Conhecer o PT tem que acompanhar o PT, para saber o quanto o PT é comprometido com o povo brasileiro, com as causas sociais e com a necessidade que nós temos de enfrentar as dificuldades todas que estão sendo postas. E por trás de tudo isso, quero um Brasil sem soberania, quero um Brasil sem mercado interno, um Brasil sem poder aquisitivo e um Brasil com uma classe esmagada, que é a classe trabalhadora. E aqueles que pensam ser elites, que se acham elite, nem são, num poder buscando sempre estar retirando direitos e retirando ganhos das pessoas que estão no poder e que não estão no poder. E os trabalhadores hoje sofrem um processo absurdo de esmagamento mesmo, do ponto de vista dos seus direitos. E, essencialmente, é bom a gente lembrar, quando a gente fala direitos, as pessoas pensam direitos, coisa subjetiva. Não, é tirar desses trabalhadores o poder aquisitivo, a condição de ter grana no bolso para tocar sua vida, para comprar uma moto melhor, para botar um filho para estudar, para comer uma pizza fim de semana com a família, para ter dentro de casa um canal fechado. Essas coisas elementares. Eu me lembro que eu tive com o Lula no primeiro Minha Casa Minha Vida, no primeiro Luz para Todos inaugurado, nos primeiros. Foi aqui na Bahia. Foi em Santo Estevão. Foi lá no Paiaiá. E eu me lembro que Lula entrou no Paiaiá
e uma senhora virou para ele e começou a contar a história que ele pegou, que ela feliz, abraçou e começou a chorar, né? Na casa dela. A gente entrou na casa dela, acendeu a luz e ela começou a chorar e abraçou ele. Aí disse assim a ele, e ele até conta isso, que ela pegava o seu Lula, coisa simples. O senhor não sabe o que é de noite a gente acordar com candeeiro e olhar os pés, olhar o joelho, olhar o corpo do filho, olhar a cabeça, depois com candeeiro vir, cobrir o filho e voltar para dentro do quarto. Quando eu ligo a luz hoje, que eu vejo meu filho inteiro, deitado, dormindo, eu fico tão feliz. Essas coisas elementares, tão sutis, né? Mas o que é que eu quero dizer com isso? Eu quero dizer, por exemplo, eu sou advogado e fui muito... trabalhei muito na área trabalhista. Até hoje tem alguma coisa que eu trabalho, tenho meus impedimentos, né? Como deputado federal. Mas, Ara, essa pejotização, por trás disso tudo, tem um processo de quê? De retirar direitos, de criar uma ilusão de que o sujeito é empreendedor e ele não tem nenhuma garantia. E ainda compara com o direito americano, que diz assim, ah, nos Estados Unidos não tem CLT. Nos Estados Unidos talvez seja um dos países onde o trabalho é mais protegido. E os contratos de trabalho dos Estados Unidos protegem e muito a classe trabalhadora. O prestador de serviço nos Estados Unidos, ele é uma excelência, ele não é um qualquer. Tanto que o prestador de serviço lá é caro. Vai lá saber agora como é que estão os prestadores de serviço nessa pandemia. Todo mundo ganha seu dinheirinho, que foi o governo, e recebeu lá um auxílio. Então não tem essa dificuldade nos Estados Unidos, porque lá eles não precisaram de CLT. Aí, por suficiência econômica, ou seja, tratar desigualmente os desiguais, passa por dar direitos a quem está esmagado, para que essas pessoas suplantem as dificuldades e consigam o melhor momento do país. Foi quando mais os trabalhadores tiveram direito também. Quando o Lula disse, ó, o salário mínimo vai aumentar um pouquinho a mais do que a inflação, para dar poder aquisitivo a esse povo. Ah! Quando todo mundo viu o mercado rodar... Vai causar inflação, vai dar inflação. Era exatamente isso. Mas quando o dinheiro chegou no mercado, criou foi o quê? O mercado cresceu, o poder aquisitivo cresceu, as coisas começaram a andar e o Brasil foi com desemprego de 6,8, 6,4. E isso eles não veem. Agora, a gente está com um desemprego, um subemprego, a pejotização. É isso que você colocou? As pessoas se tendo que trabalhar até 20 horas por dia. E, do outro lado, ainda tem a uberização, que é a coisa mais inteligente que esses caras podiam fazer. Olha que negócio. Ele pega um carro, aluga, ele paga o cara para botar o serviço de internet dele, a plataforma dele, ganha, não paga nada ao cara, o carro é do cara, as horas é do cara, o cara é o sócio dele, se ele está com nada. Porque ele só entrou por quê? Com a ideia, faz até uma garagem aquilo, não é, Uber? Eu não estou dizendo que não tem que ganhar nada, estou dizendo que não pode ganhar o que está ganhando. E os trabalhadores ganhando o que estão ganhando. E isso precarizou todo o processo de transporte coletivo no nosso país. E eu não estou dizendo que está errado, estou dizendo que os trabalhadores estão ficando para trás. Mas quando os trabalhadores ficam para trás, já encerrando minha primeira intervenção, quem perde também são os próprios os empreendedores nacionais. Porque você achata o poder aquisitivo, aí você achata a capacidade de ganho, você achata também o mercado, o desenvolvimento financeiro, o laço financeiro, para que a gente veja o país se desenvolver. Então, esse desemprego, esse achatamento salarial, essa uberização, eles ganham o quê com isso? É o inverso do que Lula fazia. Você disse, vai ter inflação. Lula disse, calma, gente. Vai ter melhor poder aquisitivo, vai gerar mais emprego, vai gerar renda e tu vai vender mais tua pizza. Não foi isso? E o cara vendeu a pizza dele mais. Vendeu muito mais pizza. E hoje ele está vendendo muito menos pizza, porque no fim das contas, quando o entregador de pizza ganha muito pouco, o dinheiro não roda, lá em cima a classe média também ganha pouco. E a classe média fica achatada nessa conversa, querendo ser rica, que nunca vai ser, do jeito que está aí, e achando que os pobres têm que se lascar. Não estou dizendo que é toda ela, diz uma parte dela. E a gente tem que entender que é o contrário. A gente só está bem na classe média, eu sou de classe média, você também, se embaixo a nossa turma que está na base começar a ganhar melhor e botar o Brasil para rodar. Então, essa greve dessa semana foi uma greve importante. Não foi uma greve, foi um chamar a atenção. E chamar a atenção de uma forma muito reverente, porque daqui para frente nós não vamos ter mais o que aconteceu na criação do PT. Aquelas grandes manifestações do ABC, com Lula liderando. E hoje não, hoje aquelas empresas que tinham 2 mil funcionários, hoje funcionam com 100. E com turnos revezados. E com outro padrão. E com outra forma
de tratar essa questão toda do trabalho. Então, nós do PT temos que nos adaptar a essas linguagens todas que estão aí, e o povo brasileiro tem que acordar e entender que quando o pequeno está mal, está todo mundo mal. Quando o pequeno está bem, está todo mundo bem. Eu acho que esse é o melhor Brasil que a gente pode construir. É isso aí, Zé. Olha, na legislatura passada, nós tivemos um grande embate, né? Eu fui autor de um projeto para regulamentar os aplicativos de transporte. Não era nem os aplicativos de entrega, que agora nós estamos vendo quem está se mobilizando é o pessoal das entregas, né? Entrega de comida, entrega de outros produtos. Mas a gente fez uma batalha muito grande para regularizar os aplicativos de transporte que concorrem com os táxis, né? Então, você se lembra, você deve lembrar, Zé, isso foi um grande debate nacional. Eu fui muito atacado, Zé. A Uber, que é uma multinacional bilionária, patrocinou propaganda em tudo que foi canto, né? Eles nunca gastaram tanto em propaganda como no debate daquele projeto. E o que aconteceu? Nós ganhamos a votação na Câmara, Zé. Ganhamos a votação na Câmara, foi para o Senado, e o Eunício Miranda, aquele senador do Ceará, muito do picareta, ele inverteu o resultado da votação. Teve uma votação lá no Senado que ele, ao invés de dar a favor de quem ganhou, ele declarou que quem perdeu foi quem ganhou. E como nós não podíamos pedir verificação, nós tivemos que engolir. Então foi feita uma lei de regulamentação dos aplicativos, que é uma lei muito tímida. E muita gente que trabalha nos aplicativos não entendeu que a regulamentação é exatamente para favorecer o trabalhador, né? Não é para favorecer o aplicativo. O aplicativo está ganhando muito dinheiro. No caso do aplicativo de transporte, eles ganham 25% do que o motorista ganha. Como diz o meu pai, dizia, né, meu pai, que faleceu, sem botar um prego na madeira, quer dizer, sem fazer absolutamente nada, eles ganham 25%. Com base em quê? Em gastar, em ter um aplicativo, em ter as condições de domínio do mercado, eles vão levando essa grana fabulosa. O Brasil é o segundo maior país de faturamento do Uber. O primeiro é os Estados Unidos, o segundo é o Brasil. Ganha mais do que na Europa inteira. Então, e por conta de quê também? Do desemprego do trabalhador. Nós estamos com 20 milhões de trabalhadores desempregados. Antes da pandemia eram 12 milhões. Agora subiu para 20 e provavelmente vai subir mais a hora que terminar essa pandemia. Então, nós temos que deixar claro isso, que, na verdade, nós precisamos regulamentar o mercado de trabalho. As pessoas, às vezes, falam, porra, mas eu quero trabalhar, eu não quero... Mas o cara, na medida em que não exige os seus direitos, ele é explorado, ele é vilipendiado, certo? Ele, em vez de ele ganhar um salário digno, direitos, férias, fundo de garantia, ele vai perdendo tudo isso, ele vai trabalhando... E sem transparência nenhuma. Exato. Você não sabe os cálculos que eles fazem do jeito que eles querem, concorda? No momento de uma pandemia dessa, olha, aqui em casa os meninos vêm. E aqui eu sou conhecido na cidade, né? E toda vez que eu vou entregar algum desses, como é que estão as coisas? Zé, eu hoje vou trabalhar até 2, 3. Os meninos estão exaustos com as motos velhas. Me disseram, aqui é semana teve um. Se rapaz, eu não sei o que eu faço, Zé. Porque na praça, diga que não existe ninguém com dinheiro, ele é mototáxi. E eu fui até advogado deles. E aí ele vai para uma aventura dessa. Tem até uma ação do MPT, do Ministério do Trabalho, contra o iFood e contra aquele outro... o iFood e o Ford. O iFood, né? O Loja e o iFood, né? iFood. E até agora não resolveram o que fazer. E, na verdade, tem por trás de tudo isso um processo mascarado, concorda? Mascarado. Claro. Eles mascaram a contratação. Quando a gente... É a mesma coisa da cooperativa. Muitos fazem cooperativas... Que não está errado, cooperativa é uma coisa boa. Desde que funcione como cooperativa, né? Na prática, não é cooperativa. É picaretagem, né? É picaretagem. Essa sociedade que funciona no Brasil, eu, inclusive, Zara, eu até pedi a um amigo meu na Inglaterra para ele fazer um levantamento de como as pessoas ganham lá. Porque eu tenho a impressão que não é o mesmo daqui.
Eu não tenho isso claro. Lá também essa clareza não é muito, mas eu tenho a impressão que lá é melhor. Porque aqui você vê... E outra coisa, ó, nesse momento agora de coronavírus, que é uma coisa que... Agora acabei de receber notícia de um médico, rapaz, um cara jovem, não tem 40 anos, cardiologista daqui do Hospital do Pedro de Alcântara, acabou de falecer. De uma hora para outra ele piorou, e piorou rápido. Um médico, você vê, né? Ele vinha se cuidando e se medicando, piorou rápido, morreu, um cara com menos de 40 anos. Então, é um negócio louco que a gente estava assistindo aqui na minha cidade. Já morreram quantos de ano para cá? A gente já está com... Aqui já estamos com 142 casos só hoje, mais um óbito, um total de óbitos, quase 70 casos quase. E mais de 4 mil casos. Então, quando você fala os dados estão chegando para a gente pergunta, esses motoristas estão como? Qual a segurança que eles estão tendo? Os carros estão sendo higienizados como? Esses Uber da vida abriram algum precedente, ou pelo menos deram algum alento, mas, ó, eu vou diminuir aí 1% para você pegar esse 1% e higienizar teu carro. Eles têm alguma forma de controle desse serviço que eles prestam? Não tem. Nada. É um negócio assim. Para pensar, Zara. É um negócio assustador. É um taxista que aí eles têm que se aprimorar, que tem o controle do município, que tem... Eu não sou contra a Uber, desde que a gente também tem um padrão de exigência. Que a gente tem um padrão de controle e um padrão de ganho para eles. Ô Zé, e tem uma coisa que eles são fantásticos. Eles chegam para os caras e falam: vocês são empreendedores. Claro! Porra, Globo, cara, todo. Tem um carrinho, uma motinho, que ele é empreendedor. Né? Na verdade, ele está trabalhando ali explorado totalmente. Ou agora vem o Paulo Guedes, o ministro da Economia, falando: não, eu vou fazer a carteira verde e amarela. Carteira verde e amarela, não vai ter fundo de garantia, não vai ter previdência social, eu não sei que direito vai ter, acho que não vai ter direito nenhum, só direito ao salário. Então, o que ele está fazendo? Ele está oficializando a precarização do trabalho. Zé, você que é advogado trabalhista, você conhece melhor que eu. Eu já fui sindicalista, né? Já fui sindicalista dos gráficos, já fui sindicalista do metrô aqui de São Paulo. A gente sabe mais ou menos a lei, mas você sabe melhor que eu porque você é advogado. Advogado sempre é doutor, né? Doutor em leis. Então, você sabe muito bem. Quer dizer, o não cumprimento da CLT, o desmanche da CLT que o governo do Bolsonaro quer fazer, que o Temer começou depois do golpe, a primeira reforma que ele aprovou foi a reforma trabalhista, que foi um absurdo, um absurdo. E agora vem o Paulo Guedes e quer ir mais adiante ainda, criando essa tal carteira. Lá no Michel Temer, eles criaram o trabalho intermitente, quer dizer, o cara é contratado, mas não sabe quantas horas vai trabalhar por semana e quanto vai ganhar. E agora vem o Paulo Guedes. Não, além disso, ainda é carteira verde e amarelo. Então, nós estamos numa situação muito difícil, né, Zé? Você, acho que tem uma relação... Uma coisa que você chamou atenção... No Brasil, no fim das contas, eles diziam que lá, você estava lá como deputado federal, ainda era estadual aqui, eles diziam o quê? Vamos gerar 5 milhões de emprego. Gerou um. Não gerou nada. Aí agora eles estão dizendo, vamos gerar 1,5 milhão de empregos. Não vai gerar. O que está gerando, na verdade, é uma manobra para concentrar renda. Essa turma acha o seguinte: quanto mais pobre... E quanto mais sem oportunidade, quanto menos instrução, quanto menos universidade para eles, quanto menos condição de vida para eles, é a Casa Grande Senzala. Eu digo à minha filha aqui, ó, você tem que ler e reler a Casa Grande Senzala, ela tem 14 anos, que você vai entender toda a conjunção do que acontece no planeta e no Brasil especialmente, que Casa Grande Senzala é a cara do Brasil. E o que acontece? No Brasil, eles concentram renda. No Brasil, 1% mais rico concentra 28,3% da renda total do país. Imagine. 1%. Ou seja, quase um terço da renda está nas mãos dos mais ricos. Já os 10% mais ricos do Brasil concentram 41,9% do total da renda no Brasil. 1% dos mais ricos concentra 29% da renda total do país. 1%. Seis pessoas no Brasil. A fortuna dessas seis pessoas detém. 100 milhões de pessoas têm o mesmo dinheiro que seis pessoas no Brasil têm.
dessas grandes fortunas não pagam impostos. Esses que se acham ricos estão mais ricos. É os ricos mais ricos e os pobres mais pobres. E o que você assiste nesse momento é um processo absurdo, que esse empreendedorismo tão propagado, tão propalado, é um empreendedorismo que a gente vai analisando como uma manobra mesmo para tentar continuar a fazer esse processo de concentração de riqueza. Eu não tenho dúvida nenhuma que isso é feito dessa forma. Agora, o pior é que, como você falou, quando você suprime direitos, gente, por trás de supressão de direitos, você disse, ô Zé Neto, você acha que não tinha que mexer em nada? Eu acho que tinha equívocos. Eu não estou dizendo que não tinha equívoco nenhum, não. A lei trabalhista tem coisas que ela estava exagerando e precisava ser ajustada no sentido de a gente modernizar as relações. Modernizar as relações. É claro que com a chegada do home office, com a chegada da internet, da tecnologia, algumas coisas vão ter que ser formuladas, vão ser inovadas. Eu não tenho dúvida disso. Mas isso não quer dizer que seja suprimir direito. É você transformar realidades, transformar ações e não suprimir direitos. Então, quando suprime direito e se tira dinheiro da mão de quem ganha menos, e ganhando menos eles acham que com isso vão ter mais lucro, mas não vai ter mais investimento. A gente agora mesmo está lá com aquele projeto de lei para voltar e votar uma emenda provisória que eu propunha, que você conversou comigo sobre isso essa semana, que pegasse 300 bilhões, 300 bilhões, tome aqui, vamos botar dinheiro na ponta. Não tem problema, agora quem tem que ser o aval? A União. Vão facilitar o crédito, vão botar dinheiro na mão das pessoas, e esse dinheiro tem que chegar na mão das pessoas para fazer com que, dos empresários, para fazer com que eles garantam o emprego, garantam a renda, para fazer com que eles garantam que o emprego seja mantido. Aí você garante capital de giro, você garante ali a investimento em novas tecnologias, mas fundamentalmente, o que faz o Brasil rodar é o dinheiro na mão do pobre. Olha, se não é o Congresso, e você sabe que você atuou muito nessa área, tá? Nesse trabalho, para garantir esses R$600, que não chegou para todo mundo, que tem 10 milhões de brasileiros que não receberam nada ainda. Se não é o Congresso, a gente estava, nesse momento, numa situação dificílima, porque as pessoas sem dinheiro, a economia não roda, o sistema fiscal não funciona, os municípios não arrecadam, os estados não arrecadam, e a gente não vê as coisas andarem na economia. Então, essa história do Uber é só uma ponta de um novelo que, mais uma vez, mostra que a política do Guedes é uma política fraticida, e que ela destrói, inclusive, o tecido fiscal do Estado. O tecido fiscal. Porque você sabe quanto é que esse Uber arrecada? Você sabe quanto é que esse iFood arrecada? Você sabe que esse empreendedorismo... Isso nós estamos falando dos que têm esse sistema. E os que não têm esse sistema, que o cara virou um PJ e chega lá e vende o serviço dele como empresa, sem nenhuma vinculação com nada de controle, vira um informal, com a PJização ele não tem controle, que ele também não tem desejo de mostrar o que ganha, porque ele tem que pagar o imposto dele. Você concorda? Aí o Estado fica como? Não arrecada nem de um lado do empregador, porque o empregador está pagando menos, e não arrecada também do lado de quem está prestando serviço, que ele não quer mostrar o que ganha. E aí, a nível fiscal, você está criando uma situação onde cada dia o Estado é menos presente nessa situação. Quantos Uberes, quantos a gente conhece que já está trabalhando fora do sistema? Faz o cliente dele, olha quanto custa a no sistema e recebe por fora. E aí ninguém ganha. Nem o Estado ganha, nem o cara pensa que isso é vantagem. Qual é a vantagem de você ter um país totalmente na informalidade? Eu não tenho nada contra a informalidade, ao contrário, eu acho que a gente tem que regulamentar o que for possível e dar espaço para o informal crescer. Agora, o problema do informal é que mais precisa do Estado perto dele. E quando a gente está criando essa informalidade que está atendendo aos interesses econômicos de supressão de direitos, de supressão de ganhos, esse processo, no contexto geral, é um esmagamento do Estado do ponto de vista fiscal e do atendimento das necessidades da população. E eu vejo essa questão da uberização, da pejotização, como uma precarização e uma supressão de direitos e de valores na mão dos trabalhadores, que vai gerando, já está gerando, um processo absurdo de empobrecimento no país. Ô Zé, você está me ouvindo? Estou ouvindo bem. Beleza. Você está com a camisa vermelha bonita retada. Tá legal. Ô Zé, não, eu tô lendo aqui o jornal, estava lendo o jornal hoje de manhã, e você vê o que o Paulo Guedes fala. Não, vamos criar um programa de renda básica,
O programa de renda básica dele é um Bolsa Família um pouquinho maior, um pouquinho melhor, né? Não tem nada de muito além do que é o Bolsa Família. Aí ele fala, e para sair do Bolsa Família, o camarada que está desempregado vai ter a carteira verde e amarela. Então veja só qual é o discurso que eles vêm chegando. Não, eu vou montar um programa, todo mundo vai ganhar R$250. Ele está falando em R$250. Quer dizer, ele está baixando dos R$600, que é hoje o auxílio emergencial, para R$250. E depois ele fala, não, e aí a hora que você arrumar um emprego, você vai trabalhar na carteira verde e amarela, sem direitos. Mas é uma carteira que você vai poder receber lá o seu salário e vai ficar regulamentado. Regulamentado uma pinóia, não vai ser na CLT, né? Na verdade, ele está aproveitando a pandemia, aproveitando a situação de desespero desses 20 milhões de trabalhadores que estão parados para propor uma solução para eles que não tem solução. Porque você lembra, né, Zé? A gente estava falando, pequena e microempresa. Quem é que mais contrata trabalhador no Brasil? Não é a grande empresa, a Petrobras, a Volkswagen. Não são essas empresas. Quem contrata, a Ford aí na Bahia, quem contrata trabalhador para valer, a grande maioria dos trabalhadores é a pequena e microempresa. Hoje saiu um balanço, o que o governo disponibilizou de dinheiro, nem 20% chegou na mão da pequena empresa. Nem 20%. O dinheiro está parado nos bancos. Eles não liberam financiamento para o pequeno e microempresário. Por quê? Porque o banco quer garantias, certo? Qual é a garantia? A garantia é a pequena empresa ter uma garantia no mesmo valor do empréstimo, o que é um verdadeiro absurdo. Se ela tiver uma garantia no mesmo valor do empréstimo, ela não precisa do empréstimo. Então, veja só, nós estamos vivendo uma situação de um discurso do governo federal que é muito enganador, né? E que muita gente pode achar que ele está fazendo uma coisa boa, quando, na verdade, o que ele está fazendo é exatamente esmagar a pequena e microempresa, está esmagando por falta de crédito e está esmagando o trabalhador, tirando o direito do trabalhador. Quando a gente deveria ter o quê? Um crédito fluindo para o pequeno empresário. E aí nós estamos falando do pequeno empresário que é borracheiro, mecânico, cabeleireira, aquela lanchonete. É essa turma que precisa de recurso. E essa turma está sem dinheiro, Zé. Está sem dinheiro algum. Então a maioria vai fechar a porta se não entrar algum recurso. E mais, nós estamos vivendo uma situação da pandemia que várias cidades que abriram já estão voltando a fechar. Porque o número de pessoas que tá contaminada está aumentando. Eu não sei como é que está aí em Feira de Santana. Para quem não conhece, o Zé é lá de Feira de Santana. Acho que é a segunda maior cidade da Bahia, né, Zé? A segunda. Segunda, e aqui o prefeito abriu o comércio. E eu não tenho nem. Olha, não vou nem entrar nessa polêmica, abre e fecha. Eu vou dizer o seguinte: você não pode abrir sem ter uma estruturação e sem ter segurança do que está fazendo. São Paulo mesmo está nessa confusão aí que eu estou acompanhando. Agora, quando você abre, você tem que ter um suporte de base, não é isso? E aqui não teve. Me parece que terça-feira vai fechar de novo. Está aqui na imprensa agora dizendo que vai fechar. Mas aqui é um absurdo. Cresceu, pelo menos, algo em torno de quase 200% em menos de uma semana o número de pessoas que está lá agora com o vírus. E hoje mesmo nós estamos com 8 pacientes para transferir para Salvador, porque aqui estrangulou, aqui já está em colapso. Todas as UTIs ocupadas, né? Todas as UTIs ocupadas, todas as UTIs ocupadas. O prefeito está em guerra com a gente sem precisão nenhuma. Por mim, não tinha que estar fazendo confusão nenhuma com ele, porque eu fiz uma crítica, eu passei R$2 milhões de emenda para ele, o prefeito da cidade, que é ligado ao DEM, é do MDB, a turma do DEM, do MDB, que governa aqui. E aí eu disse, ó, abre um pronto atendimento, aqui em Feira de Santana não tem nenhum pronto atendimento, ele acha que tem que atender todo mundo na rede como um todo, né? E esse tratamento não dá certo, e a coisa está piorando. Uma das coisas que eu estava falando, você está falando aí sobre essa questão de concentração, quando a pequena e a microempresa está mal, a média vem no vácuo.
há um esgotamento de um modelo internacional que agora, depois da pandemia, a gente vai ter que ver como é que vamos ficar. Porque a gente, há 10 anos atrás, você tinha 4 empresas no setor produtivo entre as 10 maiores do mundo. Você hoje não tem nenhuma. Não tem petrolífera, não tem empresa de química, empresa de... não tem indústria nenhuma. Então, quem está ganhando dinheiro, quem está prestando serviço? Do outro lado, quem presta serviço para quem produz. Mas se a produção está ficando esquecida, a industrialização brasileira, ela está vivendo o seu pior caos de toda a história do país, de toda a história. E por uma situação absurda, que está na cabeça de alguns setores. Eu venho falando isso com o pessoal da CNI, eu converso com eles. E eu acho que eles estão sem entender que eles têm que cuidar da porta para fora. Eu disse hoje aqui o setor empresarial da cidade. Pela manhã eu tive a conversa com o pessoal de shopping e o pessoal do comércio. Eu disse, vocês têm que cuidar da porta para fora. Vocês querem abrir indústria? Querem abrir o comércio? Querem abrir tudo da porta para dentro? Ah, eu estou cuidando do meu cliente. E lá fora? Como é que está o transporte de quem está vindo para trabalhar? Como é que estão os horários? Como é que todo mundo trabalhando? Então tem que pensar como é que está lá fora. Nesse momento, claro. É a mesma coisa que a economia está acontecendo, que é com a economia. Nós estamos falando que quando o pequeno e o médio está ruim, é ruim para todo mundo. E quando o pequeno está ruim, o Brasil não roda. A sensação que eu tenho, Zara, é que as grandes corporações sempre dizem assim, ó, vamos criar uma crise no Brasil, o Brasil está mandando bem, aquele Lula e aquela Dilma estavam dando um grau de soberania que não nos interessa, está competindo com a gente, e a gente não quer ele competindo conosco, não. Nós queremos o Brasil nos dando matéria-prima. O Bolsonaro chegou na Argentina no primeiro mês de governo e disse que o Brasil tem que se contentar em ser um país que trabalhe com commodities. Nós somos um país de commodities. São loucos. São loucos. O que eles querem é que o Brasil seja exportador de soja, de petróleo e de ferro. Não paga imposto. Quem está produzindo soja não paga imposto. Eu não tenho nada contra. Isso é importante para o PIB, é importante para gerar riqueza e tal. Compra insumos aqui e tal, roda. Mas eles falam aqui na Bahia, a gente tem um investimento imenso para que essa produção aconteça, mas não paga ICMS. O Oeste não paga ICMS. E eles ganham bilhões, trilhões. Agora, a gente tem que ser competitivo, então tem que deixar ele lá sem pagar imposto, porque no país, no mundo inteiro, você vai na França, o cara produz leite, ele ganha incentivo para produzir leite. Nos Estados Unidos também. Mas aqui essa política é equivocada. A gente não sabe... nós não somos um país só de commodities. Nós somos um país de tecnologia, de serviço, de mercado interno. O que Lula, quando Lula diz isso, eles tentam simplificar. Lula diz o pobre, ele não é o problema. O pobre é a solução, porque o pobre, ele faz a economia girar, ele faz a economia acontecer, ele dá o sinal correto para o processo de integração da economia com o ganho fiscal do Estado. Por que é que a gente pagou todo mundo com 4 anos de governo? Não devia ninguém mais. O terceiro ano de governo não devia mais do FMI. Por quê? Porque o nosso laço fiscal melhorou. E por que o nosso laço fiscal melhorou? Porque a gente fez o dinheiro chegar na ponta e rodar. Às vezes o dinheiro começa rodando no setor informal. Começa rodando. Mas o setor informal, o cara que está no setor informal, ele vai comprar um carro. Ele vai comprar uma moto. Ele vai comprar ele vai comprar uma televisão. Ele vai comprar um remédio para poder ficar malhadinho. Não é assim? Ele vai comprar não sei o quê. No fim das contas, esse dinheiro vai chegar a um ponto que... A Minha Casa Minha Vida. A gente botava um real, não era assim? Botava um real. Cada um real que botava na Minha Casa Minha Vida, no mínimo, chegava a 1,26 só de imposto, tributo, claro, e tarifas. Então a gente não perde nada. Você fala, então por que todo mundo não faz isso? Porque quando você faz isso, você fortalece o Estado. Você fortalece a presença do Estado. E eles, na cabeça de quem comanda esses caras, que aí tem uns que nem sabem o que estão fazendo. No Centrão, tem muita companheira ali que negocia com a gente, conversa, tem muito respeito por eles. Mas tem uns que nem sabem o que é isso, concorda? E não tem essa sensação, não tem essa noção de soberania, não tem essa noção de mercado interno, não tem essa noção de desenvolvimento. Não, é cara que só pensa no lucro, só pensa não, no seu... Não, só pensa no tá minutinho ali país. E aí desmonta não toda essa... Não tem visão nacional, entende? Tem muita gente ali da Câmara dos Deputados, o tal do Centrão, que a visão deles é como se fosse uma coisa pequena, não enxerga o Brasil que é um país... A sétima economia do mundo. Agora eu já não sei nem se é a sétima economia do mundo mais. Entende? Mas já deve ter ido para trás. Mas chegou a ser a sétima economia do mundo. Nós tínhamos uma condição enorme de deslanchar. E o que eles fazem? Vão na onda dos Estados Unidos. Estados Unidos, olha só esse caso da Lava Jato, Zé. O FBI veio para o Brasil trabalhar junto com a Lava Jato,
ilegalmente, fez investigações aqui sem autorização, com acordo com o Dallagnol. Então, é uma coisa vergonhosa. A gente falava desse assunto, dos Estados Unidos estar interferindo na Lava Jato, diziam que nós éramos teoria da conspiração. Agora está provando, por A mais B, que os Estados Unidos, primeiro, espionou a Petrobras, espionou a Dilma e participou da Lava Jato. Quer dizer, é uma situação assim vergonhosa para o Brasil. Mas isso mostra que eles tentam todo o tempo... Oh, Chico Buarque tem uma frase dele que eu acho fascinante. Ele diz assim, me pergunta por que é que eu defendo tanto o Lula. Ele diz, eu defendo tanto o PT. É porque foram os únicos, o PT, o partido e o Lula, que compreenderam que o Brasil tinha que estar de pé. Olhar olho no olho. Como nação, como um país buscando ser um país civilizatório, uma civilização brasileira. Construir uma civilização brasileira. Enquanto que esses caras, eles não percebem nada disso. Eles não percebem nada disso. Eu fico você falar aí sobre essa questão do quanto a gente necessita de fazer com que esse mercado, esse pequeno que você está falando, é aquele que chega aqui. Olha, quer ver um exemplo? Quando a gente fez o Luz para Todos, eles diziam que era esmola, lembra? Esmola, porque eles tinham antes o Luz no Campo. O sujeito pagava 2/3 da energia que ia ser instalada na rua, na casa dele, 2/3. Era Luz no Campo. Aí fazia o programa chegar lá nos rincões do país. O pobre, claro, que jamais teria condições de fazer isso. Mas o fazendeiro teria. Não é isso? O fazendeiro teria. Com apoio do Estado, dando 2/3. Quando o Lula disse, vamos fazer o Luz para Todos. Esmola, esmola, esmola. Aí Lula disse, gente, um Luz para Todos, eu me lembro até hoje, os valores. Era 1.280, uma ligação, ficou a média de uma ligação. Quando você bota uma ligação na casa de um pobre, o pobre tem um filho, tem o outro que trabalha, ele mesmo trabalha, ele fazia o quê? Botava energia na casa dele, ele comprava uma televisão, mesmo com o rebaixamento dos valores da linha branca, comprava um fogão, comprava uma geladeira e comprava som, não é isso? O ferro de passar elétrico e comprava um bocado de equipamento e pagava energia elétrica e não sei o quê. Quando chegava lá no fim do ano, um ano e quatro meses, ele já tinha pago em imposto, só com os impostos, em média, o Brasil pagou para ele ter uma ligação de energia. Então, isso é, esse é o processo de... E o Brasil não perdia nada. Ao contrário, ele fez a economia rodar, a indústria gerou mais emprego, porque vendeu mais televisão, vendeu mais geladeira, mais... E aí tudo foi andando. Aí o cara que era contra a gente lá da Jiboia, lá perto de Coité, lá entre Coité e Retirolândia, aí no fim das contas ele dizia, eu sou contra tudo isso aí, você da esquerda, são esses caras vermelhos, eu não suporto vocês. Aí depois do Luz para Todos, 2 anos depois eu encontrei, e aí como é que tá? Tu nem sabe, comprei uma veranei. Eu comprei uma veranei, foi, oi, tô bem, rapaz. Aqui agora, você, depois desse negócio dessas luzes aí, os pessoal tá investindo, tá comprando mais lâmpada, tá comprando mais coisa, tá comprando mais... Eu agora mesmo já tô vendendo rádio, já tô vendendo um bocado de coisinha aqui que você nem imagina. E outra, aqui agora com esse negócio de Bolsa Família, nós temos 3 feiras durante o mês. Tem a feira do município, que é quando paga o salário dos pessoal, tem a feira da Previdência e tem a feira do Bolsa Família. Essa é a boa. Aí tem a 3 feiras, velho. Eu tô ganhando dinheiro. Não sabe como é que tá. E não sei como é que foi. E vocês também melhoraram aí esse negócio da Previdência, que todo mundo agora tem uma aposentadoriazinha. E aí também o dinheiro tá rodando. E aqui eu agora sou PT. Eu agora não vim com você mais, não. Quer dizer, no fim das contas, o que é que ele tava olhando? Quem olhou para o comércio? Quem olhou para a indústria? Quem olhou para nacional? Quem olhou para o desenvolvimento econômico? Fomos nós. E, quer dizer, nós não somos e não inventamos a roda. Eu acho que o que a gente está vivendo agora, essa coisa que a gente nos chamou a atenção no começo da nossa conversa toda, essa questão da uberização, essa questão da greve dos entregadores, por trás disso tem uma situação muito delicada chamada atenção social. O que é atenção social? Um rapazinho desse aqui que trabalha 20 horas, ele paga INSS, você acha que ele paga? Ele não paga nada. Você acha que ele está tendo contrato? Você acha que ele está tendo contrato formal? A maioria?
Nada. Não, e olha, quando ele chegar na velhice, ele não vai poder se aposentar. Ele vai ser um problema para o Estado, porque o Estado vai ter que bancar esse cara. Vai ter que bancar, só que sem ele contribuir com absolutamente nada. Imagina só, esses 20 milhões de trabalhadores, muita gente não está pagando nada, Zé. Nós temos metade da força de trabalho sem registro em carteira, sem pagar previdência. Quer dizer, esse pessoal vai chegar na velhice e não vai ter condições de se aposentar. E aí, o que vai acontecer? O governo vai ter que fazer alguma coisa. Daqui a 10 anos, 20 anos, quando aumentar esse número de pessoas sem se aposentar, vai ter que ter uma solução para eles, né? E vai ser uma solução muito mais difícil, porque essas pessoas não contribuíram. Agora, veja você, o plano do Paulo Guedes é acabar com a contribuição para a Previdência e colocar CPMF para bancar a Previdência. Então, quer dizer, não vai ser o patrão mais que vai pagar a Previdência, vai ser a CPMF. A CPMF, ao fim e ao cabo, quem é que paga? O consumidor, o trabalhador, né? Então, nós vamos ter que pagar aquilo que os patrões deveriam pagar. É o fim do mundo. E que no passado eles eram contra. Agora são a favor. Eles eram contra no passado. Agora são a favor. Agora são a favor. Então, é uma situação lastimável que nós estamos vivendo, né? Lastimável. É bom, inclusive, alguém me chamou a atenção aqui nas perguntas, saudar aqui as pessoas que estão nos acompanhando, que é para a gente distinguir os apps, são distintos, né? São os WITs, que são da comidas, e o Uber, que é o de transporte. Mas vou até lembrar, mas estamos dizendo que os dois são diferenciados, ninguém está dizendo que é a mesma coisa, mas estamos dizendo que os dois sofrem do mesmo problema, da precarização por trás disso, da falta de direitos, da falta de atenção e da falta de transparência e de um processo que a gente está vivendo aí no dia a dia. E um outro aspecto que a gente está aqui levantando também é que quando a gente fala em empreendedorismo, a gente não está dizendo aqui que nós somos contra o empreendedorismo, não. Ao contrário, eu sou super a favor. Eu sou contra usar no termo empreendedorismo e tirando atenção social, e tirando essa condição das pessoas poderem ter minimamente a dignidade do trabalho. O grande lance que nós estamos vivendo no mundo, e é um processo novo, é que nós temos uma plataforma que está dando a regra do que a gente vai fazer na vida. Agora, depois da pandemia, mais ainda. A política, agora a gente vai ter que fazer campanha na plataforma. Hoje o cara me mandou um vídeo com minha voz, eu falando um bocado de coisa. Eu fiquei impressionado. Quer dizer, olha que maluquice. O cara pega a sua voz, ele vai pegar a sua voz, vai tirar ali a sua voz, vai botar dentro de um programa e vai usar a sua voz como se você estivesse falando alguma coisa para alguém, como se fosse você, sem ser você. Então, a gente vai enfrentar muita coisa. Totalmente. Olha que nível vai chegar esses fakes. Então, a gente vai enfrentar muita coisa aí nessas novas concepções de rede. E não é diferente o que vai acontecer no dia a dia do trabalho. Muitas burlas, né? Ou seja, coisas que eram para... É importante empreendedorismo, é importante tecnologia, é importante o delivery, é importante te aprimorar a entrega, é importante a gente saber que essas pessoas vão ganhar também a partir desse outro conceito de serviços. Tudo isso está bom. Está bom desde que não burle a humanização do trabalho, a proteção social, a garantia de atenção a quem está sendo servido também, porque acaba que essa precarização vai num nível também que você não sabe como é que as coisas vão se dar daqui para frente. Então, eu acho que é isso que a gente está vivendo nesse instante e a gente precisa atualizar, mas atualizar para melhorar a vida das pessoas. O que vem aí agora, depois dessa pandemia, eu não sei. Não sei, a gente tem uma esperança de que, como aconteceu na Segunda Guerra, depois de uma tragédia daquela que foi a Segunda Guerra, os países que estavam mais envolvidos com aquela destruição, principalmente Japão e a Alemanha, depois do Plano Marshall e de outras situações que eles também passaram a viver, a França também, a Itália e outros países, passaram a ser países que se revisaram muita coisa. Olha a Alemanha como está, olha o Japão como está. Então, eu espero que essa guerra que o país está passando, o mundo está passando com relação ao coronavírus, faça as pessoas revisar
que o lucro é mais fruto do trabalho e da escala da produção do que você vai vender a mais, do que você vai ganhar a mais, do que você vai lucrar mais em cima de quem está te ajudando a prestar o seu serviço. É, a Alemanha, é bom lembrar, a Alemanha da Angela Merkel está colocando 3 trilhões de euros para sustentar a economia alemã, né? Subsidiando as pequenas empresas, as médias, garantindo salário para os trabalhadores. E os Estados Unidos, o Trump, hein, que é o ídolo do Bolsonaro, ele já avisou que vai gastar mais US$1 trilhão em investimentos em infraestrutura. Aqui no Brasil, não. Aqui no Brasil, o Paulo Guedes fala, não, nós não vamos investir nada. Quem vai investir aqui vai ser iniciativa privada. Como se a iniciativa privada tivesse vontade e dinheiro para investir em novas iniciativas. Na verdade, o que eles querem? Comprar aquilo que está pronto. Eu não sei se o pessoal já acompanhou essa notícia, Zé, você deve ter visto aí. O governo está proibido de privatizar a Petrobras, a não ser que o Congresso autorize. O que eles resolveram fazer? As refinarias, que são parte da Petrobras, vão ser divididas da Petrobras, vão ser constituídas empresas autônomas, e aí eles querem vender essas empresas. A primeira é a refinaria Landulfo Alves, que é aí em Camaçari, na Bahia. É a primeira que eles querem vender. Até o Davi Alcolumbre, presidente do Senado, ficou indignado com isso e advertiu o Supremo Tribunal Federal de que está havendo uma burla, certo? Está se tentando passar por cima da lei. E ele quer impedir essa venda, porque é uma venda lesiva ao patrimônio nacional. Então, veja você, essa turma do Paulo Guedes não tem limite. Eles querem entregar o Brasil, eles querem prejudicar o trabalhador. É um verdadeiro absurdo o que eles estão fazendo no Brasil hoje. E nós temos que reagir, nós temos que reagir, né? E eu acho aí, Zé, que a principal trombone nosso, como diz aqui em São Paulo, né? O principal megafone nosso é as eleições. Nós vamos ter eleição agora, 15 de novembro, né? Foi adiada. Tivemos uma batalha dura para adiar essa eleição, porque o Centrão queria prorrogar o mandato dos prefeitos, né? Eles queriam suspender a eleição, nós adiamos a eleição, e agora nós temos tempo de fazer campanha. Então, eu acho que nós temos que fazer muito debate político. Zé, você vai ser candidato aí? Como é que está a eleição aí em Feira? Vou ser candidato, sim, e pré-candidato já sou, né? Você... oficializado. Aproveitar aqui, saudar aqui Juraci, que está nos acompanhando, Magno, Helder, Sueli Lourenço, Eduardo Ferreira, Danilo Silva, minha comadre Dilma, Helder Santana, Jamiro Oliveira, Timóteo Reis, Anivaldo, Messias Pereira, Itamara Fernandes, Tony Polêmico, Vilma Carvalho, Joilson Nunes, Silvio Dias, nossa figura Silvio Dias, Bruno Montaé também está aqui assistindo, muita gente nos acompanhando, Eduardo Freitas, Joilson Nunes, Rose Moura, Lia, Roberto Figueiredo, lá da Inglaterra, Sandra Tavares, Gil Rios, Paulo Lima, Eli Cerqueira, muita gente acompanhando, Sônia Passo. Mas me chegou uma notícia aí, eu não sei se você já... Vamos ver se a gente confirma aí, que eu agora estou preocupado. Meu assessor, Vandilson, me acabou de passar uma informação que me deixou agora chocado. Acaba de falecer o deputado federal Assis Carvalho. Puta que pariu. Do PT do Piauí, quarto secretário da mesa da Câmara. Eu estou pedindo ele para confirmar. Vê aí se a gente está aí, para a gente confirmar que é nosso companheiro, deputado Assis Carvalho, acabou de dar no GP1. Ih, irmão, é verdade. Está aqui agora. Deputado federal Assis Carvalho morre aos 59 anos em Oeiras. Ele era levado às pressas para a unidade de pronto-socorro atendimento de Oeiras, após sofrer um infarto e chegou a ser reanimado, mas não resistiu. Deputado federal Assis Carvalho morreu no fim da tarde desse domingo, após sofrer um infarto na cidade de Oeiras, né? Lá no sul do Piauí. Informação foi confirmada por João Pereira, que é da equipe do deputado Assis Carvalho. Ele informou que a morte aconteceu após o parlamentar sofrer a terceira parada cardíaca no Hospital Regional
Belindo Couto. Vamos confirmar tudo direitinho aqui. É muito triste, hein, Zé? O Assis é um companheiro da bancada, estava no, acho que no terceiro mandato de deputado federal. Na mesa, ele é da mesa. Da mesa, Câmara. Presidente do PT do Piauí, né, um companheiro de muita qualidade, foi bancário, né, da Caixa Econômica Federal, um grande lutador. Olha, ele já tinha tido dois infartos recentemente, nesses últimos 2 anos. Ele já estava com a saúde ruim. Poxa vida, caramba, é uma tristeza, hein? É uma tristeza. É uma tristeza. Vamos agora saber direitinho. Mas, rapaz, que tristeza pra gente, viu? E Assis, uma figura. Querido, rapaz. Um querido de nós todos. Figura do bem, um guerreiro combativo. Bom, com essa notícia a gente vai ficando por aqui. É. Vamos encerrando, Zé? Vamos ver o que a gente faz agora para poder saber direitinho essa notícia, o que a gente vai fazer, se a bancada vai se deslocar para o Piauí. Vamos ver aqui agora já o que a gente pode fazer. Se bem que tem agora todos esses impedimentos, mas eu queria te dizer que é uma tristeza para a gente, mas eu queria muito agradecer a todos e todas que participaram desse debate aqui. Infelizmente, a gente ia ouvir as pessoas, mas agora não vai dar mais. Eu já acho que, até por uma questão de respeito ao companheiro. Mas foi um prazer, Zara, conversar contigo, é isso aí. Beber da tua vivência, dizer aos entregadores e dizer também à turma da uberização, da pejotização, que nós estamos atentos lá no Congresso a essa situação. Tem muita ideologia nesse negócio, né? Tem muita ideologia que eles tentam impor um processo ideológico como se fosse um tudo todo o tempo. Eu acho que também tem que se pensar no processo de economia nacional, de defesa da economia nacional, de defesa do que nós estamos vivendo nesse mercado interno, nesse processo de poder aquisitivo, de elaboração de uma política que desconcentre renda. No passado, eles diziam, vamos crescer o bolo, depois a gente divide. Não era isso que eles diziam? O golpe militar... Eu fui neto. Vamos crescer o bolo, depois a gente divide. Agora... Eles comeram o bolo inteiro. Agora... É um absurdo, gente, é um absurdo. Agora, o Guedes diz o seguinte, vamos desestatizar, vamos diminuir o tamanho do Estado e vamos, com isso, garantir as ferramentas adequadas para desembolsar o dinheiro que está empossado nos bancos. E esse dinheiro sendo desembolsado, quem vai ganhar são os trabalhadores, são os pequenos, os pobres, como fizeram agora com o saneamento, né? Que estão vendendo uma ideia de saneamento que, a partir da venda do saneamento, vai ter saneamento para todo mundo. Então, eu sei que nós estamos atentos e figuras como você sempre nos traz o alento de que nós temos guerreiros e guerreiras que estão sendo, lá na Câmara Federal, defensores da soberania nacional, defensores do povo brasileiro, defensores de uma economia mais aberta para o povo, para a nossa condição e nossas expectativas internas. E, acima de tudo, oferecer para os mais pobres um país mais justo e oferecer para os mais pobres, para os mais humildes, um país que possa dar mais oportunidades àqueles que querem crescer, que querem sonhar, que querem continuar tendo esperança. Eu queria dedicar nosso encontro ao nosso companheiro Assis. Essa notícia que nos chega é uma notícia muito triste. É um guerreiro, faz parte da nossa bancada, faz parte da nossa caminhada. E que Deus possa, nesse momento, confortar familiares, amigos e conduzir o nosso guerreiro num caminho de luz nessa próxima etapa da sua existência. Boa noite, é com você agora, Zé. É isso aí, Zé. A gente está aqui muito impactado, né? O Assis era um camarada muito amigo nosso, enfrentamos grandes batalhas lá no Congresso, ele sempre foi um aguerrido, assim, eu chamava ele de cangaceiro, porque ele era meio assim, bruto. Era isso. Né? Ele era bruto, não tinha conversa mole com ele, não. Era pau, pau, pedra, pedra, vamos pro pau. Eu dizia para ele, rapaz, esse machudo crescer, ninguém segura. É um cangaceiro da porra, daquele sertão do Piauí ali, um cara muito, muito bacana. E a gente eu tô muito aqui impactado. Mas é isso. E vamos lá, Zé, vamos à luta. A gente não vai parar, não. Muito obrigado aí a todos. Grande abraço. Obrigado a todas e todos que nos acompanharam. Valeu, guerreiro. Vamos lá.